Hoje eu vou gravar aqui pra vocês uma receitinha de mistura caseira, né? Pra limpar a geladeira. Eu vou usar aqui, ó, um copo de água. Eu vou colocar aqui no recipiente, ó, um copo de água. Vou usar vinagre de álcool, ó, eu vou usar, ó, uma colher bem generosa, né? Ó, de álcool. Álcool não, gente, de vinagre de álcool. E 2 colheres de detergente. Dou uma misturada aqui. E uma colher de bicarbonato. Você não pode colocar muito álcool, nem muito. Ó, isso aqui é o suficiente, ó, meia colher de bicarbonato. Você não pode usar nem muito vinagre, nem muito bicarbonato, porque senão vai fazer uma bagunça que vai ficar muita coisa. Ó, agora ele vai subir umas bolhas e você vai mexer, ó, porque senão ele vai ficar derramando, sobe bastante espuma, tá vendo? Se você colocar muito. Ó, pronto, recapitulando, um copo de água, 2 colheres de detergente, 2 colheres bem generosas de vinagre. E agora eu vou colocar aqui nesse borrifador, né? Vou colocar aqui com a ajuda de um funil, ó, a sua misturinha caseira para limpar a geladeira. Vou colocar aqui, ó, limpar a geladeira. Eu vou limpar aqui e mostro para vocês. Agora eu vou dar uma limpada nessa geladeira, ó. Vocês estão vendo que tá tudo bagunçado, tudo em sacola. Agora eu vou tirar tudo que tiver na sacola aqui, colocar nas vasilhinhas e arrumar aqui, tá bom? Tô mostrando pra vocês. Aí eu vou colocar aqui em cima da mesa. Uma verdadeira bagunça isso aqui, né, minha gente? Mas vamos limpar. Pronto, aqui eu já, ó, tirei tudo. Agora vamos aqui para a porta aqui da geladeira. Já tirei tudo, ó, tá suja. Vou tirar também esses paninhos aqui pra limpar, ó. Tá suja. A gavetinha aqui tá bem suja também. Essa aqui eu vou lavar. O restante aqui da geladeira eu vou usar a misturinha que eu mostrei pra vocês fazendo aqui. Agora deixa eu mostrar que eu coloquei tudo em cima da mesa, minha gente, aqui e tem aqui também. Ó, assim,
Ó, e a limpeza ficou assim. Limpei aqui o congelador. E aqui também. Limpei na porta, ó. Tudo limpinho. Esse aqui que quebrou, eu tive que passar um Durepox. Ó. Tudo limpinho. Limpei também aqui. Eu falei que ia lavar, né? Mas acabei não lavando. Eu limpei também com a misturinha, gente, ó. A gaveta aqui. Aqui também. Ó. Super indico essa misturinha, gente. Super dá certo. Fica muito, muito limpinha, gente. Agora eu vou organizar aqui. Aí depois eu já volto pra mostrar pra vocês a finalização, tá bom? Já. Pronto, finalização. Aqui eu deixei as carnes, né? Aqui é feijão. Aqui é uma goiaba congelada. Aqui tem um saquinho com acerola. Ó, e assim ficou. Coloquei nessa vasilhinha aqui a uva. Depois eu vou ver se eu acho a tampa. Aqui a goiaba. Aqui ficou morango. Aqui ficou tocinho e uma costela. Tá temperada. Por isso que eu não coloquei ela aqui no congelador. E aqui ficou assim a maçã. Aqui ficou mais tocinho. E aqui também aqui ficou carne salgada. Aqui ficou uma beterraba. Ali eu deixei 3 ovinhos. E aqui eu coloquei umas verduras e os legumes, né? Que assim. Aqui ficou alguns temperinhos, né? Canela, alguma coisa que sacolinha tem coisa de fazer chá. Aqui ficou as pimentas, um extrato de tomate, um iogurte, manteiga, óleo de coco e a margarina. E assim ficou, gente, a organização da geladeira. Limpíssima, com a misturinha. E espero que vocês tenham gostado, né? Dessa misturinha, dessa organização aqui. Um beijo pra vocês. Faça aí em casa, gente. E até os próximos vídeos.